Muito se fala sobre transformar o mundo, mas você está pronto para realmente fazer isso acontecer? Transformar é agir, é ir na direção de um caminho ainda desconhecido. Para nós, transformar é tudo isso e mais. É ter a coragem de se reinventar. O novo deixa outras formas de conexão acontecerem. Por meio da tecnologia, do fomento à educação e às ideias empreendedoras, estamos criando novas experiências e ajudando a mudar vidas. Afinal, o futuro não é feito só de números, e sim de pessoas. Por isso, o nosso convite para a transformação é aberto a todos que querem ser parte dela. Mentes inquietas, projetos desafiadores e diversos, de startup a grandes empresas. Tudo isso é possível porque nos guiamos por um propósito ainda mais claro. Transformar o mundo empoderando as pessoas a ver dados de forma diferente. Ter novas perspectivas, descobrir possibilidades infinitas. Vamos transformar juntos? Oracle, a transformação começa aqui. A AWS é a plataforma de nuvem mais abrangente e amplamente utilizada do mundo. Organizações de todo tipo e tamanho utilizam a AWS para reduzir os custos, ficar mais ágeis e inovar mais rapidamente. A AWS fornece serviços tecnológicos sob demanda através da internet, com pagamento conforme o seu consumo. A AWS oferece mais serviços e mais funcionalidades do que qualquer outro fornecedor de nuvem. Isso faz com que ela seja mais rápida e fácil e tenha um melhor custo-benefício para migrar as suas aplicações para a nuvem e para criar qualquer coisa que possa imaginar. Com a maior comunidade de clientes em todos os setores de mercado, a AWS tem uma experiência incomparável e uma expertise em que você pode confiar para suas aplicações mais importantes nos mais diversos e imagináveis tipos de uso. Labradoodle, donuts de croissant, short saia. É uma saia e shorts. Todo mundo adora combinações. E as empresas também. E hoje elas estão adotando uma abordagem de nuvem híbrida com a IBM, que permite que você use inteligência artificial para se modernizar sem criar do zero. Além de reunir todos os seus parceiros e clientes em um só lugar. É por isso que bancos, varejistas e empresas de telecomunicações estão escolhendo a nuvem híbrida, usando as ferramentas, as plataformas e o conhecimento da IBM. Olá pessoal, meu nome é Roberto Arruda, sou Chief Revenue Officer na SkyOne e eu quero convidá-lo nesse evento sensacional ABIS Conference 2021. Hoje vai ter um round table que eu tenho certeza que você precisa participar. Ricardo Brandão, nosso CEO aqui na SkyOne, vai estar junto com outros feras discutindo como pensar fora da caixa. Eu tenho certeza que você quer reinventar o seu modelo de negócio, participar dessa dinâmica de transformação que o mercado está vivendo aí fora. Você, ISV Software House, não pode perder. Ricardo Brandão, nosso CEO SkyOne, vai estar com você nesse roundtable. Participe, venha conosco, seja bem-vindo. Nesse programa, vamos explorar as origens do universo e encontrar a resposta para tudo. Una et totus! Totus ou totivis? Eis a questão. Até totos brutos! Naquela altura eu estava tão desesperada, então eu só conseguia pensar no meu filho e gritar: é Tovis! É Tovis! É Totis! É Totis! Totis! Aí diz a Shirley: é Totis! Eu digo: não! É Totos! Solta a ignorância! Vocês jovens não sabem mais pronunciar as palavras! É to... Compreende? Tio... TV... TV Tocantins! Tocantins TV! Eu digo, Shirley é Totos e ela Totis. Eu disse, Shirley, vá tomar no... Totis, Tots, o seu podcast de tecnologia. Oh my God! Shalom, shalom! Gente, o certo é Totus, mas não importa como você fale, Totus é uma palavra universal. Vem do latim, por isso que o V tem som de U e significa tudo.
Porque no universo da tecnologia, é isso que a TOTVS faz. Tudo. Que nem eu. É TOTVS, a maior empresa de tecnologia desse Brasilzão. Ah, tia velho. E aproveito aqui para agradecer mais uma vez aos patrocinadores do nosso evento: Oracle, AWS, Caesbra, IBM, SkyOne e TOTVS. A gente segue agora aqui com a nossa programação. Nós vamos falar agora sobre a possibilidade de se desenvolver no Brasil um sistema de educação que seja mais inclusivo e que também atenda às necessidades do mercado. A nossa convidada especial é Ana Inoue, superintendente do Itaú Educação e Trabalho. Ela vai conversar com a Silvia Bassi, jornalista do The Shift, e também com você, porque você pode enviar aí as suas perguntas. Vamos lá. Aninha. Oi, Silvia, tudo bem? Que bom te ver, que ótimo. Parabéns. Obrigada muito, muito por ter aceito o convite. Eu acho que essa conversa é mais do que necessária a essa altura do campeonato. Estava acompanhando o debate anterior e está muito claro, né, de que ainda a Jenny da IBM estava falando que daqui a pouco a computação quântica vai chegar mais rápido do que a gente estava esperando. A gente está pensando ainda em IA, a Jenny já estava falando de computação quântica. Coitados de nós, né, que estamos precisando capacitar toda uma geração aí. Então, eu acho que eu queria começar colocando fogo no parquinho, já que é para discutir. A gente está falando aqui de um cenário em que o setor de tecnologia da informação vai ter que contratar 420 mil pessoas até 2024. E a gente está olhando para um cenário em que, no meio desses 14,8 milhões de desempregados, mais de um terço são jovens acima de entre 18 e 24 anos e 40% são de 17 a... Eu tenho até... Bom, você sabe melhor que eu o número, mas agora eu perdi o... 14 a 17. De 14 a 17 são 46%, exatamente. E aí a gente vê as empresas desesperadas falando em upskilling, reskilling, e a gente vê um discurso de... lifelong learning, o aprendizado para toda a vida. A gente está vendo, na verdade, uma grande dislexia entre a prática, a teoria, o futuro. E eu queria te ouvir, como é que a gente conserta, ou pelo menos assim, primeiro tem que olhar o abismo para ver se ele engole a gente primeiro e depois tentar consertar, como é que é isso? Olha, eu acho que assim, é só para ajudar você a pôr fogo no parquinho. Para somar, né, a esses dados que você está trazendo, que é exatamente isso, quer dizer, os jovens de 18 a 24 anos, né, o desemprego dos jovens de 18 a 24 anos é o dobro da população geral, né? Então, ele tem mais jovem proporcionalmente perdido e sem achar o seu lugar no mundo, né? Ou seja, a sociedade também não está sabendo acolher esse jovem que está saindo. Então, esse é um dado importante. Nós temos hoje, no ensino médio, né, de uma forma geral, 88% das matrículas eles estão na educação pública. Então, pensa, 12% na escola privada, 88% na escola pública, tá? Esse contingente de 100% de jovens são aqueles que vão assumir o país e que vão defender a nossa democracia, a Amazônia, entendeu? A equidade, que vão fazer o país se desenvolver, crescer para todos os lados, culturalmente, socialmente. É esse grupo que hoje é de jovens e que vai assumir o país, daqui a pouco são eles os adultos, né? Então, temos que pensar isso, 88% está na escola pública. Tá? A gente só tem 20% dos jovens de 18 a 24 anos nas universidades, só 20%. Então, nós temos 80% dos jovens estão fora da universidade, e isso também é importante num país que estabelece a universidade como a grande via
de formação profissional. Então, isso vai colocando para a gente esse problema que você chamou de dislexia, que eu acho muito apropriado, né? A gente tem um fim de bônus demográfico, né? Onde nós ainda somos um país com mais jovens do que idosos, né? A partir de 2025, isso começa a mudar. O Brasil é muito grande, então algumas cidades em 2025 já não terão mais jovens do que adultos, e até 2050 o Brasil inteiro será um país com mais idosos do que jovens, né? Nós estamos preparados para isso? Nós estamos preparados para que esses jovens de hoje serão os adultos daqui a 20 anos que vão tomar conta do país, né? Eles estão... nós estamos dando boas condições para eles fazerem isso, né? Então, acho que essas questões todas a gente tem que olhar para quando a gente vai pensar nisso, né? E num cenário, quer dizer, quando você traz o cenário da tecnologia, que acelera, inclusive, os ciclos de renovação que são necessários, eles estão muito mais rápidos, né? Então, você imagina o seguinte, quando nós éramos jovens... mais jovens, pelo menos, a gente entrava na faculdade, vamos imaginar uma pessoa que tem entrado na faculdade de medicina, né? Ele entrava na faculdade de medicina, fazia 6 anos da faculdade de medicina, quando ele saía da faculdade de medicina, tinha uma porcentagem do conhecimento dele que precisava ser atualizado, né? Hoje em dia, é quase tudo, se você for pensar, porque, enfim... O exame que ele faz, aparece a COVID, a vacina, a cura do câncer, novos estudos, entendeu? Então, desde os equipamentos que ele usa, né, até os novos remédios e novos tratamentos e tal, tudo muda. Então, você imagina que a tecnologia acelera os processos em todos os campos mesmo, né? Uhum. Então, nós estamos diante de um mundo em que as pessoas e o que elas sabem e o que é o grande capital, na verdade, entendeu? São as habilidades que as pessoas têm. Se você for pensar, por que a educação é tão importante? Se você colocar as maiores empresas do mundo hoje, são as empresas de tecnologia. As empresas de tecnologia, elas são resultado integralmente de inteligência. Inteligência das pessoas, entendeu? Então, assim, é capital intelectual e humano. É isso que vai mudar o mundo. Então, se a gente não sair do século XX, entrar no século XXI, se a gente não entender que esse século XXI ele é acelerado, os ciclos de transformação são muito rápidos, que ambiente que nós temos que criar para os jovens poderem ocupar seu lugar? Entendeu? Acho que começa por aí a ideia do que a gente tem que pensar para a educação. Nessa altura já virou um incêndio maior do que lá da Califórnia. Eu já estou, não, é só brincando sobre uma coisa muito séria, mas eu concordo com você. E aí, para mim, é um paradoxo, porque a gente está discutindo lifelong learning e a gente vê as empresas ainda exigindo currículo, exigindo ensino superior completo para contratar pessoas. E a gente sabe que nada sabe. O processo inteiro de toda a mão de obra, toda a mão de obra, seja ela knowledge worker, né, como você mencionou, que é a formação para frente, está em constante aprendizado. Então, me parece que tem um ponto aí que é o seguinte. Primeiro, quando as empresas têm uma história muito interessante que, sobre inclusão, que é contada por um vice-presidente de RH lá da IBM, nos Estados Unidos, que ele notou isso, que o RH soltava pedidos para ocupar certas vagas, de que tinha que ter formação universitária completa. E aí a taxa, né, pequenininha, de candidatos. Quando ele tirou esta cláusula, digamos assim, né, o que aconteceu? A taxa de ocupação e de inclusão de negros, de jovens, de um monte de pessoas que faziam parte de uma população excluída, começou a aumentar. Hoje, esta faixa representa mais de 16%.
das contratações da IBM lá fora. Então, a gente tem um problema aí. E aí, no meu ponto, também tem um outro problema. Como é que a gente cria um currículo que esteja preparando esses jovens para essa capacitação? E essas pessoas que vão estar, né, em 2050, como no posto da geração mais velha, né, tomando conta do barraco. Então, a gente corre o risco de ficar à margem, né, da transformação digital do mundo inteiro. Como faz? Então, eu acho que a gente tem que pensar que... vamos imaginar que a gente tem esse currículo, tá bom? O currículo mais perfeito possível. Vamos imaginar que a gente tenha conseguido chegar nesse currículo, que os jovens façam e tal. A gente também tem que perguntar se o mundo está pronto para receber esse jovem, né? Porque ele vai ser um jovem super bem qualificado, daí é uma pergunta para as empresas. As empresas têm que responder o seguinte: elas vão contratar esse jovem? Ou elas vão preferir contratar um jovem menos qualificado? Entendeu? Então, assim, a gente vem de uma cultura muito ruim, né? A gente vem... Então, assim, agora eu vou voltar para os 88% de matrículas na rede pública, né? Isso. Nós não vamos sair do lugar se a gente não olhar para estes 88% de escola pública. Se a gente não olhar para os 56% autodeclarados negros do país, né? A gente não vai para lugar nenhum se a gente não enfrentar algumas areias movediças que a gente foi criando, campos que impedem a gente de avançar e que a gente atola naquele lugar, né? Então, quando você pensa na questão, a relação das empresas ou a relação que a sociedade, de uma forma geral, tem com esse jovem, que oportunidades efetivamente a gente cria para esses jovens aparecerem, crescerem e se desenvolverem profissionalmente, né? Eu acho que os jovens, eles são rápidos, eles são digitais, eles são, sabe? Eles tomam conta da coisa muito rapidamente. Outro dia eu queria entender o que era esse mundo de games, que eu não sei nada, como é que funciona e tal, e uma das pessoas super craque nisso aí e tal, falou assim: você tem um filho? Que eu prefiro explicar para ele, porque ele vai entender mais rápido. Quem sabe depois ele fica explicando, eu falei, eu não tenho que viva comigo para explicar isso, né? Mas basicamente é o seguinte: ela sabe que a minha dificuldade de compreensão é limitada, é muito limitada. E os jovens não, eles vão. Então, assim, a gente teria muito mais razões para acreditar nesses jovens, né? na inteligência, na criatividade que eles têm, na capacidade de inovação, na potência toda que eles têm, do que qualquer outra coisa. Porém, a estrutura que a gente vive hoje, a gente tem um ambiente em que as empresas, como é que as empresas se comportam? Elas não olham para os alunos de escola pública, elas preferem fazer a formação dentro da própria empresa. Então, eu vou lá, eu contrato pessoas, ou o Senai, ou alguém e tal, que venha fazer a formação aqui dentro da empresa. Quando, na verdade, o movimento que deveria acontecer é ter um movimento da sociedade, das empresas e de todo mundo para melhorar a educação pública. E aí eu quero contar dois casos aqui. Posso contar? Opa, bora. O primeiro deles... É da Brascom, né? A Brascom, junto com o conjunto de empresas da Brascom, se dispôs a analisar currículos de tecnologia do Centro Paula Souza, em São Paulo, né? Numa atitude muito construtiva, né? E de parceria junto com o Centro Paula Souza. O Centro Paula Souza é uma autarquia do estado de São Paulo que oferece educação profissional. Então, no estado de São Paulo, a educação profissional ela não é oferecida pela Secretaria da Educação, é pelo Centro Paula Souza. E a Brascom se juntou com o Centro Paula Souza para produzir, pensar, criticar, aportar conhecimento, né, para poder melhorar os currículos do Centro Paula Souza. E o Centro Paula Souza se dispôs a ouvir, rever
e refazer esses currículos daí. Então, assim, novos currículos bastante atualizados, né, que foram produzidos com esse apoio da Brascom, começam agora a rodar aqui em São Paulo. Esse tipo de coisa é muito desejável. É muito desejável, porque pensa o seguinte, do ponto de vista da educação, a Secretaria da Educação, ela tem problemas demais para resolver, né? E ela não está, nunca foi do repertório dela e nem da exigência que estava posta para ela, ela ficar olhando, analisando, compreendendo como é que se organiza o desenvolvimento social e econômico do seu estado para daí ajustar a sua educação e tudo mais. Os problemas que a educação tem já são grandes, que é administrar uma educação básica de qualidade, né? Uhum. Agora, com a Lei 13.415, cabe à Secretaria da Educação oferecer cursos técnicos. Né? E aí ela vai oferecer cursos técnicos. Se ela tiver parcerias que possam ajudá-la a pensar, se o próprio Estado se organizar para isso, se o governador, o secretário de Desenvolvimento Econômico, do Planejamento e tudo, ajudar a entender que a Secretaria da Educação hoje é um vetor de desenvolvimento social e econômico do Estado, isso será melhor para os jovens. Entendeu? Por quê? Porque estes cursos, eles precisam muito terem qualidade, eles precisam ser cursos de qualidade, né? E eles precisam estar ajustado com esse futuro do trabalho que nós estamos vendo, que é isso que você fala, que os ciclos são mais rápidos e tal. E algumas instâncias têm um conhecimento maior. Aí eu entro no segundo exemplo, que foi a Votorantim, que, junto com a Secretaria Estadual de Pernambuco, sentaram e juntas estão construindo os currículos da cadeia produtiva inteira envolvida na produção de energia limpa. Então, energia solar e eólica lá em Pernambuco, né? Então, o que a Votorantim fez? A Votorantim se dispôs a ajudar a Secretaria da Educação a fazer um currículo atualizado. E naquela região onde tem uma escola, é um município chamado Aripina, e tem uma região excepcional, né? É uma região que pega Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte ali, que é a melhor região do mundo para produção de energia eólica e solar, né? É vista desta forma. Então, faz todo sentido, né? A Votorantim ajudar a Secretaria da Educação nessa parceria. E, por outro lado, a Secretaria da Educação querer ouvir para poder produzir um currículo atualizado de ponta, entendeu? Que é o que interessa. Claro. É colocar esses jovens aí. Então, eu acho que é esse olhar que a gente tem que ter. Vamos voltar para os 88% dos jovens e o que é possível fazer? Se a gente continuar jogando em campo separado, não tem jogo. Entendeu? Uhum. Porque é um treino. Você vai lá, joga com a sua turma, nós vamos aqui, jogamos com a nossa e cada um vai para um canto, mas é um treino, não vai ter jogo. A gente não vai avançar para lugar nenhum, entendeu? Não tem ganhar, perder, não tem nada. Você resolve problemas pontuais. Eu concordo com você. E aí tem um ponto que fica muito claro quando a gente vai falando isso, que é desse ponto que você comentou, que assim, jogar esses 88% para baixo do tapete, fazer de conta que não existe, não vai resolver o problema. Achar que quem tem que resolver o problema é só a esfera pública também não vai resolver o problema. A gente está falando de um outro olhar para a educação, para levar um país para capacitar e fazer o upskilling, reskilling e o skilling. Toda uma geração. A gente vai precisar de todo mundo para ajudar a pensar neste desenvolvimento. E quando eu falo desenvolvimento econômico, social, é importante a gente considerar isso, entendeu? Porque, por exemplo, eu já fui participar de uma reunião uma vez com os governadores e com secretários de educação e tudo, para discutir esta pauta da equidade. E eu ouvi de um governador uma vez falando assim, isso aí é pauta da esquerda. Isso não é pauta da esquerda. Equidade é uma pauta de desenvolvimento social e econômico. Quer dizer, o que eu falei para ele foi o seguinte, governador, o senhor aqui no seu estado,
Como que o senhor pensa em conseguir toda esta pujança que o senhor está esperando de desenvolvimento econômico do seu estado, né? Com 88% dos jovens na escola pública, o senhor está imaginando o quê? Que os 12% que vão para a escola privada, que tem uma condição melhor, que compõem uma elite, são eles que vão conseguir, na verdade, puxar todo o estado para frente? Entendeu? Quer dizer, no fundo, é uma ideia assim, eu estou ainda impregnada com a coisa das Olimpíadas, então você pensa que está todo mundo no mesmo barco. Se você põe só meia dúzia, você forma meia dúzia para dar uma condição para eles, robusta, não sei o que e tal, para eles poderem avançar, eles estão nesse barco. O que eles têm que pensar é o seguinte: no mesmo barco tem mais um monte de gente. Se 88% do barco não tem condições de remar, porque você não deu remo para ele, porque você não formou, você não ensinou como que é o procedimento, ele não sabe como fazer, enfim. O que vai acontecer é que você não vai conseguir uma organização para levar o barco adiante, entendeu? Então, assim, é um pouco isso que a gente está pensando. Quando a questão da exclusão no país é uma questão que ela deveria afetar todo mundo, mesmo que seja por razões diferentes, entendeu? É. Existe um fator evidente que é assim, todos os países que cresceram, eles diminuíram desigualdade, entendeu? Uma vez, o depoimento do ministro da Coreia do Sul falou: nós saímos de um PIB de $800 per capita em 40 anos para um PIB de $32.500 dólares per capita, tá? Como que a gente conseguiu isso? Hoje, ele falou assim, foi diminuindo as desigualdades. Isso significa dizer o seguinte, a diferença entre a melhor e a pior escola aceitável é 10%. Ou seja, se existe uma escola 10, você pensa a melhor escola do Brasil, privada, aquela top e tal. Ela é 10. A pior escola do país só pode ser 9. Ela não pode ser 7. Ela não pode ser 6. E se ela for, se este intervalo começa a aumentar... Ele falou assim, quem é que vem puxar a minha orelha? Não é a imprensa, não é nada. É o ministro da Economia, que vem aqui e fala, que é isso que você está fazendo aqui, que você está se descuidando, porque esta conta vai afetar o desenvolvimento econômico do país, né? Então, precisa pensar nestas questões, entendeu? Por isso que eu digo, assim, quer dizer, que ambiente nós estamos criando para acolher esse jovem, entendeu? A gente precisa ter um lugar para eles, a gente precisa ter empresas que queiram contratar esses jovens, potentes, inteligentes e bem formados e tudo mais, entendeu? A gente precisa quebrar um pouco a questão da desconfiança que existe em relação à educação pública, sabe? Uhum. A gente precisa confiar que essa parceria entre o setor produtivo, as empresas, né, as organizações, os pequenos produtores, ela é muito desejável. A gente, no sul da Bahia, também fez uma outra experiência com os pequenos produtores do cacau e chocolate, entendeu? Que se estendem ao longo de vários municípios ali, em torno da região de Ilhéus e tal. Então, a Universidade Federal do Sul da Bahia, que tem uma sede lá, fez uma parceria junto com a Secretaria da Educação e os pequenos produtores, todos, para construir currículos que fossem, como é que fala assim, itinerários contínuos entre o ensino médio e o ensino superior, passando pelos técnicos, pelos cursos técnicos de tecnólogo e pelo bacharelado, pós-graduação e tal, para os alunos que são filhos dessas famílias, que são os pequenos produtores. Eles foram dizendo o que é que eles achavam que devia ser, entendeu? Uhum. Então, assim, eles trabalham com isso. E eles foram ajudando a Secretaria da Educação a construir os currículos. E a universidade dando o tom de como que esses currículos devem ser organizados para que tenham o que você falou do lifelong learning, ou seja, que tenha uma continuidade, entendeu, da educação pública para o ensino superior. Essa ponte, né, que você está desenhando entre... a ponte, não é só a ponte, né? É o fôlego. É a capacidade que você dá para o jovem de se sentir produtivo, participante e conseguir
ter um emprego e ir construindo essa ponte para eventualmente fazer a universidade ou não. Agora, precisa alguém do lado de cá levar em conta isso, porque você citou a questão da produção do cacau, por exemplo. A gente sabe que o caminho próximo aqui para avançar é a automação. Automação da produção agrícola. A gente está, ao mesmo tempo, a gente está falando de plant-based, a gente está falando de produção de proteína plant-based, proteína de laboratório. Que se você levar esses garotos para um tipo de formação em que tem espaço. Exatamente. É perfeito. Aí, quem sabe, quem tem um mínimo de noção de para onde a tecnologia está indo, deveria ser o primeiro a botar o pé ali dentro, né? Sim, e é uma coisa que você sempre fala, né, Silvia? Quer dizer, a tecnologia ela veio para impactar todas as áreas, áreas, entendeu? Então, assim, em qualquer campo que você for, a tecnologia estará presente. Então, esta é, assim, é urgente, urgentíssimo que seja uma prioridade. Agora, quando a gente vai olhar, se você der um zoom um pouquinho, você olha como que está o cenário. Nós temos um catálogo nacional de cursos técnicos, cujo título do curso é tecnologia, é técnico em informática. Nenhum jovem quer fazer técnico em informática. Não, não vai fazer. Não querer fazer inteligência artificial. Não pode chamar inteligência artificial, é técnico em informática. Então, assim, a gente tem desafios ali a vencer. Também no campo da comunicação, a gente tem que colocar para os jovens horizontes, né? É para onde que eles vão? Quer dizer, aqui já está se pensando na inteligência artificial que vai resolver tudo. Então, se você pegar os jovens e eles entenderem e aprenderem isso, né, eles vão poder entrar no comércio local e vão começar a pensar, quer dizer, você dá subsídios para eles pensarem soluções, por exemplo, de economia de energia. Entendeu? Isso. De outras coisas todas, na localidade em que eles estão. Então, assim, é muito rico, e eles vão poder pensar para a padaria, para o supermercado, entendeu? Para o clube que existe, para o centro comunitário, para a igreja, para todos os lugares. Tem muita coisa lá para todo mundo pensar, né? E esses jovens são os caras que vão fazer. Agora, eles precisam ter essa formação, eles precisam ter acesso a isso. Técnico em informática... Você associa o que exatamente? A Excel? O que é que a gente vai associar? Entendeu? Não vai rolar. Então... A gente está num cenário que a gente está falando de low code, no code, programação sem precisar programar. Como é que vai criar no currículo um negócio chamado técnico informática? Não, então, essa é a pergunta. Como que a gente consegue colocar estes jovens, entendeu? No que há de mais de ponta? Porque eles vão responder. Entendeu? Se você oferece a condição, eles vão responder. O Brasil é louco para gostar do cara que, esse aqui saiu da favela e foi parar em Harvard, entendeu? Como se isso fosse uma coisa que, olha, que maravilha e tal. Não é isso. Se a gente der condições, a gente vai ter uma leva enorme de gente capaz de ir para Harvard, entendeu? Então, é criar isso aqui. Você comentou uma coisa que você falou agora em você comentou comigo quando a gente estava conversando que o Brasil gosta desses heróis, né? Dessas histórias heróicas do jovem que foi parar em jovem, que saiu da favela e foi parar em Harvard. Mas, assim, a experiência que eu conheço do que vocês fazem lá no Acaia e também as outras coisas que eu vejo diz o seguinte, está cheio desses heróis por aí, né? É só esticar uma ponte, né? A gente está praticamente acabando, estão me avisando que a gente tem 3 minutos, mas eu queria te fazer uma pergunta. A tentativa hoje foi de botar fogo no parquinho para mostrar que a coisa é séria, né? Mas vamos deixar uma ponte aqui, falando em pontes. O que as empresas que estão acompanhando poderiam fazer nesse momento, pragmaticamente falando, para entrar nesse circuito que você está propondo? Elas podem fazer isso que eu contei para vocês, que a Brascom fez, que a Votorantim fez, que a própria, as cooperativas dos pequenos produtores do sul da Bahia fizeram, que é, na verdade, se aliar, entendeu? Quer dizer, a escola pública e falar, vamos melhorar juntos este movimento. É muito potente. Entendeu? Quer dizer, quando a Brascom senta junto com o Centro Paula Souza, melhora a condição de oferta dos cursos do Centro Paula Souza, ela está atingindo
os alunos do Centro Paula Souza, né, a rede pública de São Paulo, que não é pouca coisa, mas ela também está servindo de referência para outras redes no país, entendeu? Então, o que eu acho assim, esse é um exemplo. Seria maravilhoso que as empresas todas tivessem esta disposição, entendeu? De entender que, assim, a gente vai conseguir mudar o país na hora que a gente realmente todo mundo sentar junto. A única coisa que eu tenho certeza é a seguinte: se a gente tem 88% dos alunos do ensino médio na rede pública, se a gente não olhar para a educação pública, a gente não vai para lugar nenhum, entendeu? Não vai. A gente não vai. Se a gente tem 56% de negros no país, e este país continuar sendo um país racista que exclui negros, entendeu? Que num levantamento recente que eu li, tem 88% das empresas que não têm representatividade de negros, por exemplo, a gente não vai para lugar nenhum, entendeu? Então, assim, a gente precisa olhar para isso. Aí eu volto nessa frase que eu estava te falando, quer dizer, equidade, né? Pensar em gerar equidade é você gerar desenvolvimento em todos os sentidos, entendeu? É isso mesmo. Como diz a Mariane, que fez o keynote, ela comentou uma coisa sobre eles descobriram que estavam perdendo pessoas com deficiência na empresa, e é uma empresa que tem 82% de engajamento. E ela fez uma investigação, e ela falou assim: a gente precisa olhar para as próprias feridas e para os próprios erros, porque se a gente não olhar, a gente não vai fazer. Então, é deixar 88% de jovens. Agora, é uma coisa que dá trabalho, entendeu? Então, assim, precisa entender o seguinte: não é que é simples, não é falar, nossa, que boa ideia, vamos fazer, entendeu? Não, acho que daí, assim, ouça a experiência, né? Como é que aconteceu nessas experiências. Né, tanto da Votorantim, por exemplo, quanto da Brascom, quanto das cooperativas e tal, você vai ver que é difícil, precisa de uma disposição real, entendeu? Existe a criação de um espaço para fazer isso, entendeu? Então, assim, são horas de pessoas que vão sentar lá, são pessoas que leem coisas, que dão retorno das coisas, que depois sentam para discutir com as pessoas. Então, assim, nada disso é trivial de ser feito. Verdade. Então, é nessa perspectiva que eu acho que precisa ser pensado isso daí. Tá, ok. Tá botado fogo no parquinho. Eu espero que a gente consiga fazer mas o esforço para pagar. Tem soluções, claro. E isto está em curso, entendeu? Assim, então, você tem empresas que estão fazendo isso, que estão pensando nessas saídas, nessas parcerias, que estão se dispondo a fazer modelos, criar modelos novos. Você tem experiências de estados e de secretarias de educação que estão fazendo isso, né? Então, assim, vale a pena prestar atenção nisso. A gente tem, por exemplo, a Paraíba, só para você ter uma ideia, a Paraíba começou a fazer uma coisa dentro da rede pública deles, que era, eles começaram com uma escola técnica, oferecendo curso técnico com um projeto de articulação curricular super bom, entendeu? Começaram com uma escola em 2018 e estão hoje, em 2021, com 100 escolas indo para 150, né? Ampliando e construindo. Então, assim, você tem vários modelos de bons, entendeu? Acontecendo. É isso que eu acho que a gente tem que prestar atenção. Tá bom? Tá, então, obrigada. Então, é um silver lining ali. Aninha, muito grata. Gratidão pela conversa, pelo alerta e pelo silver lining que você fechou no final aí, porque tem um espacinho aí. Obrigada, gente. Continuando aí. Obrigadão.